Olá pessoal, muito boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Muito obrigado pela sua presença, pela sua participação, antes de mais nada. Pois bem, eu já vim alertando isso aqui há um tempinho e eu me deparei com uma análise extremamente contundente, tá? Extremamente contundente de F. William Engdahl, tá? Para quem não sabe, ele é consultor, professor de risco estratégico, licenciado em política pela Universidade de Princeton, autor de best-sellers sobre petróleo e geopolítica. Eu já coloquei aqui na descrição o original desse artigo, que também está no site resistir.info, tá? Tudo que ele colocou aqui, tá, de forma bem detalhada, assim, de forma extremamente contundente, a análise, a opinião, é o que eu venho apresentando. Eu venho apresentando isso aqui no canal, que a energia chamada verde, que de verde não tem nada, como vocês estão vendo aqui ao lado, está jogando a economia mundial no escuro. E a mídia extremamente calada e não se pronuncia. Não se pronuncia. Além de uma notazinha que teve, se eu não me engano, eu coloquei isso aqui do Infomoney, sim, do Infomoney, mas é muito pequenininho, muito ridículo, de acordo com a realidade. O que aconteceu foi isso aqui, ó. Tá? Como esta crise energética é diferente de todas as outras, tá? Por F. William Engdahl. Aqui também, tá? No site do próprio autor. E aqui, eu vou dar um resuminho do que está contido ali para vocês entenderem. Ele começa assim: o preço da energia de todas as fontes convencionais está a explodir globalmente. Longe de acidental, é um plano bem orquestrado de colapso da economia industrial mundial, que já foi enfraquecida dramaticamente por quase 2 anos por causa da quarentena de Covid-19 e medidas relacionadas. O que estamos a ver é uma explosão dos preços da energia do petróleo, do carvão e agora especialmente do gás natural. O que torna esta diferente dos choques energéticos dos anos 70 é que desta vez está a se desenvolver-se, quando o mundo do investimento empresarial, utilizando o modelo do fraudulento investimento verde, os chamados ESGs, Environmental, Social and Governance, está a desinvestir no futuro petróleo, gás e carvão, enquanto que os governos da OCDE abraça uma energia solar e eólica horrendamente ineficiente e pouco fiável, que irá assegurar o colapso da sociedade industrial, talvez já nos próximos meses. Se não houver uma reformulação dramática, a União Europeia e outras economias industriais estão a cometer suicídio econômico voluntário. O que apenas alguns anos atrás era aceito como óbvio, era de se assegurar uma energia abundante, fiável, eficiente e acessível, como define a economia. Sem energia eficiente, não podemos fabricar aço, e outras matérias-primas, minerais, qualquer outras coisas que apoiem a economia moderna. Nos últimos meses, o preço mundial do carvão para a produção de energia duplicou. O preço do gás natural subiu quase 500%. O petróleo está a subir para 90 dólares o barril, o mais alto quase em 7 anos. Esta é uma consequência planejada do que por vezes é chamado de grande reinicialização ou Great Reset de Davos, ou a loucura da agenda verde do carbono zero. Cerca de 2 décadas atrás, a Europa começou uma grande mudança para as mal chamadas energias renováveis ou verde, principalmente eólico e solar.
A Alemanha, o coração da indústria da União Europeia, liderou a transformação com a mal concebida Energy Wende, a antiga chanceler Merkel, em que as últimas centrais nucleares alemãs irão fechar em 22 e as centrais a carvão estão a ser rapidamente encerradas. Tudo isso agora entrou em choque com a realidade de que a energia verde não é de todo capaz para lidar com grandes faltas de abastecimento. A crise era inteiramente previsível. As galinhas verdes regressam ao puleiro. Com a generalização em 2020 dos confinamentos de Covid-19 e todas as medidas que foram tomadas, o consumo de gás natural, inclusive aqui que ele fala não só na União Europeia, mas grande parte do mundo caiu isso, tá? E ele fala aqui que o maior fornecedor, perdão, de gás da União Europeia, a Gazprom da Rússia, no interesse de um mercado ordenado a longo prazo, reduziu devidamente as suas entregas para o mercado da União Europeia, mesmo com prejuízo. O inverno, invulgarmente suave, de 2019-2020, permitiu que o armazenamento de gás da União Europeia atingisse o máximo. O inverno longo e rigoroso quase apagou isso em 2021. Ao contrário das afirmações de políticos da União Europeia, a Gazprom não fez política com a União Europeia para forçar a aprovação do seu novo gasoduto Nord Stream 2 para a Alemanha. Quando a procura da União Europeia foi retomada nos primeiros 6 meses de 2021, a Gazprom apressou-se a satisfazê-la e até ultrapassar os níveis de recordes de 2019, mesmo à custa do reabastecimento do armazenamento de gás para o próximo inverno russo. Com a União Europeia agora firmemente comprometida com uma agenda de energia verde e rejeitando explicitamente o gás natural como opção a longo prazo, ao mesmo tempo que mata o carvão e a nuclear, tornou-se evidente a incompetência dos modelos dos think tank climáticos, que justificavam a sociedade 100% livre de gás carbônico e toda elétrica até 2050. Ora, tudo isso porque os investidores financeiros de Wall Street, de Londres, viam o benefício dos enormes lucros da agenda da energia verde, trabalharam com o Fórum Econômico Mundial de Davos para promover o risível modelo de investimentos dos ESGs. E as empresas convencionais de petróleo, gás, carvão não investiram os lucros na expansão da produção. Em 2020, os gastos mundiais em petróleo, gás e carvão caíram cerca de 1 milhão. Aqui a tradução não sei se faz sentido, mas aqui ele coloca que caíram cerca de 1 trilhão de dólares. Assim fala aqui. Já não há nada a fazer quanto a isso. Com a BlackRock e outros investidores quase a boicotarem a ExxonMobil e outras empresas de energia em favor da chamada sustentável, entre aspas, o inverno é excepcionalmente frio e longo na Europa e um recorde de falta de vento no norte na Alemanha. No início de setembro, desencadeou-se uma compra de gás em pânico nos mercados mundiais de gás natural liquefeito. O problema era que a reposição dos estoques era demasiado e tardia, pois a maior parte do GNL disponível, desde os Estados Unidos até o Catar e outras fontes que normalmente estariam disponíveis, já haviam sido vendidos à China, onde uma política energética igualmente um pouco confusa, incluindo uma proibição política do carvão australiano, levou ao encerramento de fábricas e uma recente ordem governamental para assegurar gás e carvão a qualquer custo. Os exportadores de GNL do Catar, dos Estados Unidos e de outros lados afluíram à Ásia, deixando a União Europeia literalmente no frio. O que poucos entendem é que, como os mercados de energia verde de hoje são manipulados para beneficiar especuladores, tá? Como hedge funds ou investidores como a BlackRock ou a Deutsche Bank, e penalizar os consumidores de energia, os preços apregoados para o gás natural negociado na Europa, o contrato de futuros TTF holandês, é vendido através da Bolsa ICE, com sede em Londres. Eles especulam sobre quais serão os preços futuros do gás natural por grosso na União Europeia dentro de 1, 2, 3 meses. E é apoiado pelo Goldman Sachs,
o Morgan Stanley, o Deutsche Bank e a Société Générale, entre outros. O mercado está no que se chama contratos futuros de gás e derivados. Os bancos ou outros podem especular por centésimos sobre o dólar. E quando surgiram notícias sobre o quão baixo era o armazenamento de gás da União Europeia para o próximo inverno, os tubarões financeiros entraram num frenesi de alimentação. No início de outubro, os preços futuros do gás TTF holandês haviam explodido sem precedentes 300% em apenas alguns dias. Desde fevereiro, é muito pior, pois uma carga normal de GNL de 3,4 milhões de BTUs, de BTU, British Thermal Units, eu acho que aqui 3,4, ele fala milhões de milhões, eu acho que aqui deve ser talvez trilhões, não sei, aqui a tradução. Mas eu deixo o link depois para vocês conferirem aí. Mas enfim, cujo o custo agora entre 100 a 120 milhões de dólares, quando no final de fevereiro o seu custo era inferior a 20 milhões. Isso representa um aumento de 500, 600% em 7 meses. O problema subjacente é que, ao contrário do que aconteceu durante a maior parte do período pós-guerra, desde a promoção política das inconfiáveis e de alto custo energias renováveis, entre aspas, a solar e eólica na União Europeia e em outros locais, por exemplo, Texas, em fevereiro de 2021, os mercados de serviços de eletricidade e seus preços foram deliberadamente desregulamentados a fim de promover alternativas verdes e forçar, sim, forçar a saída de gás e do carvão com argumento duvidoso de que as suas emissões de CO2 põem em perigo o futuro da humanidade se não forem reduzidas a zero até 2050. Pois bem, os preços arcados pelo consumidor final são fixados pelos fornecedores de energia que integram diferentes custos sob condições competitivas. A forma diabólica como os custos de eletricidade da União Europeia são calculados alegadamente para encorajar a ineficiente energia solar e eólica e desencorajar as fontes convencionais, como disse o próprio analista francês Antonio Ayer. Ele falou: a central mais cara das necessárias para cobrir a procura, chamada central marginal, estabelece o preço para cada hora de produção, para toda a produção alcançada no leilão. Assim, o preço de hoje do gás natural estabelece o preço para a eletricidade de origem hidrelétrica, de custo essencialmente zero. Dado o preço em alta do gás, é o que está a definir os custos da eletricidade. É uma arquitetura de preços diabólica que beneficia os especuladores e destrói os consumidores, incluindo as famílias e a indústria. Uma agravante fundamental para a recente escassez de abundante carvão, gás e petróleo foi a decisão da BlackRock e de outros fundos mundiais de forçar esse afastamento do investimento em petróleo, gás e carvão por as fontes de energia perfeitamente, ou seja, a substituição das fontes seguras e necessárias por fontes ineficientes, tá certo? Chamam a isso investimento, investimento de ESG. Ora, criaram a ESG, que certifica empresas que atribuem prêmios politicamente corretos, entre aspas, a empresas por ações, e pune aquelas que não as cumprem. A pressa em investir na ESG fez milhares, milhões, para Wall Street e amigos. Também travou o desenvolvimento futuro do petróleo, carvão e gás natural para a maior parte do mundo. Ora, tudo isso que eu estou falando aqui tem a ver com aquela palhaçada, lembra? Aquela alegação não comprovada de 1,5 grau de IPCC, que é liquidar com a civilização até 2050, se não atingir o carvão zero e etc. Em 2011, o governo Merkel, né, que adotou o modelo energético desenvolvido por Martin Faust e pelo Conselho Consultivo Estadual sobre Ambiente, né, que tinha que ser 100% de eólica e solar praticamente renovável até 2050, e assim foi, tá? E assim foi. E gerou toda essa catástrofe que nós estamos assistindo aí.
nós estamos assistindo. Ora, não para por aí. Não para. A análise dele continua. Continua. E ele fala assim, para finalizar: se a União Europeia continuar com esta agenda suicida, vai encontrar-se num deserto desindustrializado dentro de poucos anos. O problema não é o gás, o carvão ou o nuclear. O problema é a ineficiente energia verde, do solar ao vento, que nunca será capaz de oferecer energia estável e confiável. A agenda da energia verde da União Europeia, dos Estados Unidos e de outros governos, inclusive Brasil, juntamente com os investimentos promovidos pela ESG de Davos, só irá garantir que, à medida que avançamos, haverá ainda menos gás, carvão, nuclear, e quando o vento voltar a parar, acontecer uma seca, prejudicar as hidrelétricas, não ter abundância de luz solar em determinada época do ano. Ora, aí é aquilo que a gente já conhece. Não é preciso ser um cientista para perceber que isto é um caminho para a destruição econômica. Mas, contudo, porém, entretanto, este é um fato. O objetivo da energia sustentável, da chamada ONU 2030, ou do Great Reset de Davos, tá? Eles mesmos colocaram, e basta pegar os relatórios antigos, desde aqueles protocolos todos que eles falavam lá, naquelas reuniõezinhas, que só faltava colocar que ia ter falta de areia e baratas no mundo, que esse neomalthusianismo, a chamada temos que reduzir a população global, isso não sou eu que falo, os próprios relatórios falam isso, está bem documentado. Em outras palavras, para essa gente, nós seres humanos somos sapos e estamos sendo literalmente e lentamente cozidos. E os detentores do poder estão realmente aumentando esse calor. Olha, tirando ali a parte inicial que o autor, tá, coloca que a medida restritiva, ela foi, que não era necessária, em outras palavras, ele coloca isso, e eu retirei isso, tá, que eu tenho responsabilidade científica aqui. O resto, perfeito. Tá? O resto, ok. Tá? William Engdahl. Tá? Tá perfeito, a análise é essa mesmo. Realmente é um grande plano global, de onde estão dando. Eu falei isso aqui, eu cansei de falar isso aqui. Estão dando o tiro no próprio pé. Já deram o tiro no próprio pé. O exterior corre. Corre, o assunto é seríssimo. O exterior corre contra o tempo, vendo a M que fizeram, uma M bem grande, que estão fazendo, e correndo contra o tempo para garantir que o colapso não seja ainda maior. Ainda maior. E detalhe, o inverno está batendo a porta. Está batendo a porta. Sinceramente, eu compactuo, sim, com a análise que está contida nesse artigo, tirando a parte ali da pequenina parte da pandemia. Que eu, como biólogo, não posso compactuar com isso. Mas o resto, ele está com inteira razão. Inteira razão. O que aconteceu na Grã-Bretanha, né, que colocaram cupim caminhoneiro, etc., não. É isso aí que está acontecendo. Até que, enfim, alguém veio a público e colocou realmente o que está acontecendo. Tá? Parabéns, autor, pela análise. Isso é só o início. Não estou aqui querendo colocar pânico em ninguém, não. Tá? A gente está vendo o que está acontecendo aí. Isso é só o início. Vamos ver as cenas dos próximos capítulos. Gente, eu fico por aqui. Um forte abraço a todos. Fique na paz com Deus. Não deixe de se inscrever no canal, tá? Faça o canal crescer. Ative as notificações.
dê aquele like bacana, mete o dedão no like aí. Quem puder realizar essa colaboração, link já está na descrição e se cuide durante a pandemia. Muito obrigado.